pessoal, me chamo Josué, também tenho um canal no YouTube e hoje tocaremos a música Tua Graça Me Basta, de Davi Sassa. Espero que gostem. E este foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, não esqueça de deixar seu like aqui, comentar e compartilhar. E também visite o canal do José, pois ele tem muitos outros vídeos de músicas gospel. Então confira alguns vídeos dele lá no canal dele. Até o próximo vídeo.